Eu peço ao canal para mais um vídeo e hoje estou para vocês pela primeira vez Subio Surfers. Tô gravando um vídeo aqui mostrando a minha jogabilidade para vocês verem. Sou profissional mesmo. Que vídeo lá, aquele edit que eu fiz, não é brincadeira. Vendo aqui. Vamos ver como eu sou bom jogando. Muito bom. Pega imã. Pega esse daqui, ó. Outro imã. 2 imãs. Sorte, pô. Essa conta aqui eu criei recentemente, entendeu? E eu já tinha uma conta lá que eu cheguei a 1 bilhão e pouco já de... com o mesmo recorde meu. Mas eu vou recuperar. Não perdi essa conta muito antiga. O jogo já é antigo já só. Quase morri, meu caralho. Uau, puta. Muito rápido o jeito, você imagina. Eita, morri, mas tem o chave aqui. Mesmo assim, morri uma vez já. Há muito tempo que eu não jogo, mas sou muito bom jogando. Vou ganhar um multiplicador de pontos. Esse aqui é muito ruim, pra nada. Morri de novo. Não tem skate, viu? Tá com skate ali. Quase morreu. Jogando aqui eu chego a 1 bilhão, eu acho, viu? Que cara dele, isso é o quê? Esse contra que eu criei faz 2 dias já. Não vai ficar assim, eu não vou deixar não. Desculpa, eu vou dizer. Eita, quase morreu. Não vai ficar assim, eu não vou deixar essa aqui não. Um cara feio, você quer ganhar no final. Depois eu vou trazer pra vocês como baixar um modo menu, entendeu? Ensinando vocês aí da versão. Ver se eu acho a versão mais recente do jogo. Eu quase morri. Quase chegando a 5k já. Só que eu pego o burão. Isso é bom. Peguei já uma vez já. Muito que eu não jogo. Bem, aí eu tô meio fraquinho, mas eu volto meu desempenho. Vamos lá. Cada vez melhor, claro. Aqui. Eu poderia ficar longo, meu. Não. Tá muito raro. Já bateu meu recorde nessa conta aqui já. Ah, mano, tá gravando. Ficou parecendo que é doido. Fica bastante skate aqui, viu? Pegado mais, tá acabando já meus skates. Tem 9 skates só, suficiente eu acho. Pra esse vídeo tá suficiente, eu acho. 9 skates. Daqui a pouco chega 100k. É 100k eu acho, né? É 100k. Eita, morri! Caramba, aí. Muito rápido. Eu esqueci de pegar um negócio aí. Gente. Tô olhando nem o recorde, tô olhando. Tô concentrado. Eita, quase peguei o negócio ali. Tá muito rápido. Meu, quase morri.
Ainda bem que esse celular roda liso, viu? Tô jogando no celular aqui, tá? Liso que só. Cheguei sem cá, nem horrível, passei já. Passei já. Esqueci tudo. Eu tô caraca, viu? Quase morri. Perdi o skate pelo menos, mas morri. Morreu de novo, velho. Caralho, tá muito rápido. Pouco tempo não, eu já tive várias contas nesse jogo, a terceira já, é a terceira conta. A primeira mesmo, era muito boa. Agora tem muita coisa, todas as skins eu tinha. Pensando nessas skins, o jogo atualizou. Todas as skins. Essa outra conta também foi do meu celular, mas a primeira foi uma conta do celular meu que tinha, mas era muito ruim. Tô olhando, acho que o vídeo vai ficar longo, viu? Perspectiva. Chegar, ainda mais não chega nos 12 buscar. Chega a pegar 1 bilhão já. Você tá assim, eu acho. Caraca, meu! Muito horrível. Teve demais, mano. Quase morri. Deixa muito like que eu posso trazer mais vídeos desse bairro. Já trazendo aqui mais pra vocês. Deixa o like e se inscrever no canal. Fala pra ajudar, muita gente tá assistindo meus vídeos, gente. Tá colaborando, tá deixando um like, tá se inscrevendo. Deixa o like, se inscreva. Pode se inscrever. Tô grudado nos 159 inscritos. E já tá aí. 160 reais. Só um inscrito pra 160. Fala, se inscreva, né? Se inscreva. Trabalha esse vídeo aí. Esse mais um. Tô suando aqui. Eu quase morri. Chega. Oh my gosh. 200. Eu tenho 2.000 de ouro. Muito bom. Eu posso fazer até uma live, ficar uma live tão grande que é. Pegar aqui. Sempre rolando. Esse canal é o que, mano, do macaco? É Luper. O Luper vai ver. Muito bom. Tô olhando, mas já tá com mais de 10 minutos já no vídeo. Será que eu vou ter que editar e ficar mais curto? Não sei. Muito bom, respeita. Vai chegar a 200 bilhões de reais. Sim. Deixe seu like, se inscreva-se. Mais vídeos como esse. Ele tá mexendo ali. Meu, quase morri. Tem uma prancha de sabedoria. Não usava agora não, essa prancha não. Outra uma.
Já chega 200. Esse cara tá ótimo, viu? Vai, corre. Esses carinha ali. Ok. Espero que não esteja muito longo pra vocês. Possível. Eu tenho que torcer pra esse vídeo ficar completo aí. Porque às vezes eles não deixam não, porque tá muito longo, né? Entendeu? Aí o YouTube, próprio YouTube. Se for configurar isso daí, né? 3.000 já de ouro. Morri. Esse é meu recorde, gente. Tá, poxa, vou renascer agora. Tá pra mais coisa ainda. Sei que o vídeo tá muito longo, não. 10 minutos. 20, eu acho que o YouTube deixa 20 minutos. Gravei vídeo de 17 minutos já. Eita pau. Gostou. Tem mais não. Então, o vídeo já encerra por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, não retorne. Se inscreve no canal, ative o sininho de todos os novos. Então é isso. Deixa eu colocar aqui pra acabar o vídeo aqui já. Uma caixa. Uma chave só. Obrigado, né? 3.000. Pensar. Tem passe, eu não sabia. Tô usando muita coisa. Desafiando. Olha, Mas. Que legal. Quebra 3 grátis. Não, não precisa meu dinheiro não agora não. Tu é um negócio de segundo. Fica meio que um. Acho que esse aqui é muito caro. Olha. Deixa eu botar de graça. É muito. Massivo daqui. Ver aqui no recorde. Facebook, não preciso jogar pelo Facebook, eu já tô na plugin, né? Então é isso. Deixa o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de todos os novos. Então é isso. Falou, até o próximo vídeo. Fui! Tchau. Tchau.